Olá, gente, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos ao meu canal Impressão Minha. E claro, né, gente, eu não podia deixar de falar no canal sobre o grande terremoto que aconteceu na Turquia e na Síria. Aconteceu nessa semana. Por coincidência, neste final de semana, eu estava assistindo novos vídeos que a emissora da NHK japonesa disponibilizou sobre o grande terremoto que teve aqui no Japão em 2011. E aí eu estava assistindo, né, no domingo, e depois, durante a semana, acabou acontecendo esse grande terremoto na Turquia e na Síria, com imagens assim apocalípticas. Os números de feridos e também de mortos vai variar muito, né, dependendo da mídia, né, que anunciar. Então eu vou abrir alguns sites de notícias para vocês da mídia japonesa, o que a mídia japonesa fala em relação a este grande terremoto. E no final, uma reportagem sobre se também há uma possibilidade deste grande terremoto também vir atingir o Japão neste ano. E quais são as regiões que são mais propensas? Então, fica comigo no vídeo até o fim. Então, vamos falar um pouquinho, né, sobre este grande terremoto que aconteceu na Turquia e na Síria. Eu vou ler junto com vocês aqui algumas notícias. Depois a gente vai ler as principais notícias do Japão. No final, também sobre se um grande terremoto pode vir a acontecer aqui no Japão neste ano de 2023. Então, vamos à notícia. Então, aqui no site da Yahoo Japan, eu já deixei tudo traduzido para vocês, já li, assisti, está passando direto na mídia japonesa. E já li muita coisa sobre. Tem muita notícia desencontrada. As coisas acontecem, há muita notícia desencontrada. Então tem que deixar as notícias virem até a gente saber realmente o que que aconteceu. Nesta região da Turquia e da Síria, eles têm uma falha geológica parecida com o que tem lá nos Estados Unidos, na Califórnia. Também eles estão esperando um grande terremoto, como aqui no Japão também. Só que eu acho que a falha do Japão é um pouco maior. Então aqui é mais propenso a terremoto. Só que houve uma devastação na Turquia e na Síria, justamente porque o epicentro, né, onde ocorreu, foi muito perto da superfície. Então atingiu muito em cheio ali e aconteceu numa região populosa. Foi onde teve muito desastre, pegou todo mundo, né, de surpresa. E é devastador tudo o que aconteceu com eles, ainda está acontecendo, com um agravante que é inverno, igual aqui no Japão, e nevou, tem regiões que a neve está pesada. Isso me lembrou muito o terremoto de 2011, né, seguido de tsunami. Há também algumas regiões, logo depois do terremoto começou a nevar, eu assisti ao vivo. Quem morou aqui e viveu tudo isso igual a mim vai lembrar dessas imagens, vai lembrar daquele dia. E foi devastador assistir pela televisão as pessoas se segurando, fios de luz, filho no. Nas costas, assim, criança pequena, com a água subindo, subindo, e daqui a pouco neva, né? E depois a gente ainda tem mais um agravante de uma ameaça nuclear, porque as usinas de Fukushima foram atingidas. Então nós passamos por coisas que ainda temos cicatrizes, que ainda estamos nos recuperando, mas agora esse terremoto na Turquia e na Síria foi, sim, muito devastador. E tem muitos prédios que caíram, muitos edifícios, e a construção de lá é diferente daqui, né? Aqui o Japão já está meio que preparado, então já prepara suas casas, seus edifícios com tecnologia anti-terremoto, que eles podem fazer, né, gente? Mas no restante do mundo não é tão preparado para esse tipo de desastre. E a gente sabe que daí os edifícios, prédios e casas são construídos de uma forma comum, né? Sem aquela proteção, aquela prevenção para terremotos. E também acho que o único povo que realmente é treinado para uma situação de mega terremoto é o Japão. Exatamente por isso o Japão já mandou equipes, tem equipes preparadas, né? Levaram até os cachorrinhos, com toda uma equipe preparada para ajudar estas regiões. E foi devastador, vocês viram, né, algumas imagens na televisão e pela mídia. Aqui eu acho que eu não vou poder passar por causa da plataforma que não permite. Mas então vamos entrar aqui na notícia, né? O Japão diz assim: como o fim do mundo. Terremoto na Turquia mata mais de 5 mil, ainda com frio e com chuva forte. Pelo menos 5.151 pessoas morreram e mais de 24 mil ficaram feridas na Turquia e na vizinha Síria, ao meio-dia do dia 7, que aqui no Japão era noite.
Devido ao forte terremoto que atingiu o sul da Turquia no dia 6, informou a Reuters. O clima frio nas áreas afetadas é severo e há áreas onde neva e onde tá chovendo bastante, onde tá nevando bastante, o que dificulta muito, né, o resgate. Aqui fala um pouco sobre o que aconteceu, né? Agora vamos aqui uma outra notícia. Aqui no site da NHK, se vocês tiverem tempo e quiserem ver depois, tem um relatório detalhado sobre este grande terremoto, né? Aqui no título diz: grande terremoto na Turquia, mais de 5 mil mortes, e foi feita uma declaração de emergência. Segundo o governo turco, aqui vai variar os números, né, gente? 3.419 pessoas morreram na série de terremotos, não foi um só. Teve réplicas e réplicas fortes que atingiram o sul da Turquia no dia 6 e pelo menos 1.600 pessoas morreram na vizinha Síria, segundo o Ministério de Saúde. E aqui tem todo um relatório do que aconteceu com imagens. Cerca de 1.400 equipes de resgate chegaram do exterior, mas falta veículos para removê-los. A OMS diz que pode ter até 23 milhões de vítimas. Especialistas dizem que a ocorrência de terremotos gêmeos é extremamente raro, mas aconteceu. E aqui tem, né, toda a análise de especialistas japoneses, é muito interessante ler, né? Que o professor Yuji Yagi, da Universidade de Tsukuba, falando sobre essas falhas geológicas. As crianças que foram resgatadas dos escombros, né? Foi muito, muito difícil. Até separei aqui para vocês, que eu acho que é a imagem que vai ficar gravada no mundo, né? É a irmãzinha com o irmãozinho, que ela ficou protegendo o irmãozinho. E eles foram resgatados, gente. Que alívio, né? Essa foto, acho que é uma foto que vai ficar aí para a história dos irmãozinhos. A irmãzinha mais velha protegendo ali, né, o seu irmãozinho. Ficou 36 horas sobre os escombros na Síria e foram resgatados. Estão bem, graças a Deus. Então, acho que essa é a imagem, né? Aqui já atualizado, diz que já são mais de 12 mil mortos. Fala qual é o epicentro, né? O mapinha com o epicentro. Aqui é turco, Turquia, aqui é a Rússia, Ucrânia, nossa, perto do conflito, né? Então, essa aqui é a parte, né, da notícia do resgate das crianças, né? Os médicos sem fronteiras já estão indo lá e eles relatam que estão tendo dificuldades na Síria, que está mais devastada do que uma guerra. Depois eu vi também numa outra reportagem que foi muito mais forte que as bombas de Hiroshima. A força que esse terremoto teve lá, né? Essa reportagem aqui que eles estão mostrando, desse japonês que mora lá e ele sofreu isso. Japoneses que estavam perto do epicentro, eu vi na televisão ele falando. Ele, como japonês, disse que nunca experimentou um terremoto tão forte. Pelas 17h30, mais de 5 pessoas morreram na Turquia e na Síria. Impressionante, né? Você tá ali vivendo tua vida, daqui a pouco todo mundo ao redor, né, se vai. Pessoas curdas que vivem no Japão, relatando que está nevando, que pedindo para que mande ajuda o mais rápido possível. Uma mulher japonesa que vive no sul da Turquia viveu um tremor em Yokohama. Ela disse que foi mais forte do que ocorreu na época de Yokohama. Equipes sul-coreanas também foram enviadas. A China também vai apoiar com dinheiro. Aqui as tendas que já foram armadas para ajudar a população. Por volta das 13 horas, prédios desabam. E daí as pessoas já estão ali na rua, né, nesse frio. O turco que trabalha no Japão diz que não consegue entrar em contato com os seus parentes. E vai passando o tempo, vai aumentando, né, o número de mortos. Aqui é o Departamento de Polícia Metropolitana, que já enviou a equipe, inclusive com cães de resgate, né? Muito fofinhos eles. Que Deus proteja eles, que eles consigam resgatar, né, e ajudar bastante lá. O secretário-chefe do gabinete dizendo que ainda não há informações sobre se algum japonês, né, estava lá e foi ferido. As operações de resgate continuam. Eles vão relatando, né, a devastação.
na Turquia. O presidente dos Estados Unidos também vai enviar equipes, a França, Itália, Rússia, Taiwan, todo mundo ajudando, né? Aqui, ó, os 18 integrantes da primeira equipe de bombeiros de resgate indo para lá. E o primeiro-ministro envia mensagens de condolência. Aqui, o especialista falando, né, que sobre o terremoto. E aí tá vendo o colapso dos edifícios. O terremoto, os edifícios estão começando a cair, dizendo que foi o maior terremoto da Turquia. Depois das 10 horas, ocorreu mais um terremoto, né, de 7,7. E diz que ainda está havendo réplicas lá, né? Às vezes é sentido, às vezes não é sentido, mas houve terremotos fortes. Vamos aqui dar um giro nas notícias de hoje, então, pela Japan Times, já está traduzido para vocês, que fala sobre a SoftBank, que está tendo uma queda de lucratividade. É bom a gente saber, né? A esperança desaparece em busca de sobreviventes do terremoto Turca-Síria em meio ao frio congelante. E eu soube também que teve um terremoto, parece de aproximadamente uma intensidade de 4 em Israel. Ainda vou ver mais notícias sobre isso. A notícia local, né? Previsão de neve pesada para Grande Tóquio essa sexta-feira. Hoje é quinta-feira. Filipinas deporta dois suspeitos de roubo para o Japão. Notícia que passa todo dia na TV japonesa, de manhã, à tarde, à noite. Mostra esses homens que estão sendo deportados. Estão fazendo um reality show, gente. Depois eu venho e trago essa notícia para vocês, né? Mas estão fazendo um reality show dessa notícia aqui, desses japoneses deportados da Filipinas. Aí vamos para outra notícia. Para fechar aqui para vocês. Qual é a probabilidade de um mega terremoto atingir o Japão no futuro? Reportagem também da NHK, tá em português. E aqui tem um mapinha de uma probabilidade de um terremoto atingir, um forte terremoto atingir o Japão. E aqui em escala de cores, né? As regiões onde mais tem possibilidade e menos tem possibilidade. Então, aqui o vermelho vai do vermelho mais forte, de maior probabilidade, até o amarelo de menor probabilidade. Então, por aqui a gente já pode perceber. E foi o governo que divulgou este mapa, né, de probabilidade de terremotos. Então, aqui diz que há uma alta probabilidade na região de Kanto e ao longo da costa do Pacífico. Então, aqui, ó, gente. Aqui na carinha, na barriguinha do dragão. Aqui fala até em porcentagem, né? Shizuoka tem 70%, Yokohama 82%, Chiba 85%, Shinjuku 48%, Mito tem 81% de probabilidade de terremoto forte, e Nagoya 46%. Aqui, Hokkaido, né? Nemuro 78%, Kushiro 69% e Obihiro 22%. Detalha mais sobre como poderia, né? Como que pode ocorrer esses terremotos e que é necessário vigilância ativa. E aqui no final um mapinha mostrando as atividades de terremoto, bastante no Japão, né? Aqui onde está em vermelho. E fecha dizendo assim, né? Mega terremoto pode atingir qualquer lugar do país. O presidente do painel, Naoshi Hirata, diz que não há lugar no Japão com probabilidade zero de tremores de 6 para menos ou mais fortes, então todos devem estar preparados para terremotos fortes. Detalhes do mapa mais recente, que são mapas que eles sempre atualizam, né? Vão estar no site nacional da Research Institute for Earth Science and Disaster Resilience. Aqui vai ter o link para vocês acessarem lá, que daí vai estar atualizado. Então é isso, gente. Essa reportagem aqui não está dizendo que porque aconteceu na Turquia e na Síria, e também, né, aconteceu um terremoto menor, recente agora, em Israel, que em seguida vai acontecer no Japão, gente. Não é isso. Mas o pessoal da Europa já está atento, né, naquela região, e a gente sabe que dá uma impressão, né, gente que mora aqui
E sabe sobre os terremotos, que parece que os terremotos vão fazendo um rodízio pelo mundo, né? Acontece numa região e vem vindo, parece que. Então a gente sempre fica atento assim, quando será o próximo terremoto. Ficando bem claro que isso aqui é um mapa de probabilidade que o próprio governo fornece para a população, para a gente ficar ciente que essas regiões vão ter mais probabilidade de ter um forte terremoto. Não se sabe quando, mas é certo. E como está se aproximando março, vai fazer mais um aniversário do 11 de março, do grande terremoto seguido de tsunami. Então é bom a gente ficar atento. Se você não tem seu kit terremoto, tem. A gente tem kit terremoto no Daiso, não é caro. É bom você ter uma caixinha ali com. E sempre ter em casa, né, uma reserva de água, uma reserva de comidas não perecíveis, um cobertorzinho laminado, lanternas, pilhas. Sempre estar ligado com seus familiares aí, com os smartphones e ligados também nas notícias. Então é isso, gente, que eu queria trazer para vocês. Se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva, ative o sino e também curta esse vídeo para me ajudar aqui na plataforma do YouTube. E mais notícias que sejam destaques na mídia japonesa, eu venho trazendo aqui para vocês e também, né, que for destaque aí no mundo, que vai interessar, né, a nossa informação aqui, eu venho trazendo aqui no canal para vocês. Muito obrigada por ter assistido o vídeo até aqui. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.